Oi, pessoal, eu sei que eu já devia ter parado de fazer vídeos hoje, fiz vários vídeos, mas eu não podia dormir sem antes fazer esse vídeo. Esse vídeo vai ser um vídeo mais ou menos de trás pra frente, porque eu devia ter começado o meu canal com esse vídeo. Esse vídeo eu vou contar mais ou menos o meu perfil, como eu comecei, por que que eu quis fazer um canal no YouTube. Na faculdade eu era conhecida como uma pessoa que desenhava. E não desenhava tanto, mas as pessoas achavam que eu desenhava. Então, em 2008, eu tinha terminado a faculdade, entregado minha monografia, e eu fui morar em... Eu fiquei nessa ilha distante das pessoas que eu conhecia, e a gente só se comunicava pela internet. Não lembro se era... Não sei se era Orkut ainda. Acho que era Orkut. Minhas colegas, Elba, me pediu pra fazer um vestido pra elas. E aí, pra mim mandar o vestido, eu criei um blog. Eu já tinha um blog de escola, porque eu ensinava pra crianças. E no meu estágio eu fiz um blog. Ainda existe esse blog. Tem algumas atividades letivas que eu fazia, assim. Umas atividades bem legais com meus alunos, que eu amava. Então ainda tem essas atividades. Um blog perdido aí pela internet. Se vocês colocarem meu nome, vocês podem encontrar. E aí, chegando nesse lugar, eu fiquei esse tempo, só me comunicava com as pessoas que conheciam pela internet, porque as pessoas onde eu morava, onde eu fiquei morando, só era turista, assim, que chegava e saía. Então, não tinha contato com as pessoas, assim, muito tempo. E aí, Elba me pediu um vestido e eu disse, certo, eu vou fazer um vestido. Fiz o vestido pra ela, que era pra ir pra assembleia, inclusive tá no blog ainda. Vocês podem ver os históricos, ver lá antigamente, tem o vestido. E aí, nisso, outra colega me pediu e eu fui colocando, desenhava e postava no blog. E com isso, eu fiquei, nos dias que eu não podia desenhar, eu colocava assuntos de moda e tal. E quando eu podia desenhar, eu desenhava, ia colocando lá. O meu objetivo, quando eu fiz o blog, era não perder meus desenhos. Ou seja, eu não tinha pendrive, outra coisa que armazenasse e que eu achasse que fosse ficar seguro. Então, não queria tirar foto e pôr no Orkut. O que eu fazia? Eu ia salvando como se fosse um HD nas nuvens, mas era o blog. Porque hoje a gente tem um conceito de nuvem, mas antes não tinha. Então eu fiz isso. E eu fui postando. Não tinha, assim, a pretensão de ser famoso, não tinha a pretensão de ganhar dinheiro. Foi quando, uma semana depois que eu criei o blog, apareceu um novo serviço no Google, se eu não me engano. E eu fui avançando nesse serviço, eu cliquei, vi o que que era e fui avançando. Quando eu menos espero, meu canal, meu blog, tinha uma propaganda da Seda e outra da Nivea. E foi tendo uma propaganda atrás da outra, assim, de verdade, dentro do meu blog. Eu não entendi aquilo. Então eu fiquei muito feliz. Depois eu fiquei mexendo. Então, no caso, essa era a AdSense. Que, se eu não me engano, quando eu criei o meu AdSense, a gente não aguardava nada, a gente só se inscrevia. Eu lembro que chegou um pop-up como se ele fosse um lançamento daquele serviço. Não entendia bem o que que era, mas aí eu fui avançando até que eu me inscrevi. Eu fiquei postando frequentemente. Eu acredito que quando chegou mais ou menos umas 50, 60 postagens, eu parei, porque eu criei um outro blog, que seria um blog de estudo para concurso. Porém, tava estudando tanto que não tava tendo tempo pra postar. Então, eu parei e deixei ele inativo. Esse blog eu deixei inativo. Depois, eu criei um blog de tecnologia. Porque depois que eu saí de Salvador, a gente foi... efetivou a franquia com a Vivo. A gente ficou trabalhando só com a Vivo. E eu postava de vez em quando. Mas não postava muito. Porque eu tinha que escrever e tal. E a gente tava numa outra vibe... Estudando como funcionava as coisas na vida e tal, aquela demanda enorme, exploração o tempo todo, assim. Então, quando foi um ano depois de a gente já ter colocado Vivo, eu fui convidada pelo jornal de Chique Chique Página Revista de fazer duas colunas. Seria uma coluna de moda, porque o editor já tinha entrado na internet, pesquisado e viu que eu tinha um blog parado de moda e um blog de. E um blog de. E uma coluna de tecnologia. Porque, como eu trabalhava na Vivo, então
como eu trabalhava, então eu tava mais perto de smartphone, aplicativos, essas tecnologias, problemas, sinal de telefonia, essas coisas assim. Então seria mais fácil para mim escrever sobre tecnologia. Então eu escrevi sobre tecnologia e sobre moda, comportamento, essas coisas, dicas femininas. E aí, quando eu divulgava no blog, no, na página da revista, que é o jornal de lá, eu divulgava no blog. E aí ficava nessa história. Laika. Quando eu descobri que, assim, que eu queria voltar a ser blogueira, foi quando, no início desse ano, eu achei um comentário de um texto meu, antigo, muito fofo, na época, assim. Acho que esse comentário foi atrelado ao vestido que eu tinha costurado e o vestido que eu tinha feito, porque eu desenhei o vestido da formatura e outra pessoa costurou. E aí eu desenhei o vestido e coloquei lá. Esse vestido foi concretizado, que um dos meus modelos foi concretizado e eu que usei. Aí uma menina chamada Aline, ela comentou e disse assim: "Ah, eu tinha tanta vontade de ser como você, acho seus desenhos tão lindos e tal. E isso me inspira, quem sabe um dia eu serei grande e tal." Então, assim, naquele momento, eu nem me lembro quando, acho que foi uns 6 anos, 5 anos atrás, ela me achava grande, assim, ela se inspirava em mim. E eu fiquei assim, sem acreditar que eu pude parar um projeto, uma coisa que poderia me render financeiramente, porque já existiu a AdSense. Mas, assim, tipo, eu fui sonho de alguém e deixei isso morrer, escapar. Depois eu nem desenhei mais. Eu acho que tem que muitos anos que eu não desenho, assim. O tempo do blog, eu acho que eu não desenhei mais. E aí, pensei assim, eu devo voltar porque eu já fui, assim, querida, muito querida por alguém um dia, assim, e deixei isso acabar. E aí pesquisei o nome do meu blog no Google e apareceu, acho que os RPM, alguma coisa assim, que ele já tinha monetizado os R$ 200 ou US$ 200, não sei. Não sei se inspirou esse dinheiro, porque eu não cheguei a sacar. Porque eu acho que você tem que ter um perfil. Você pode até se esforçar muito, criar aquele perfil e a partir daquilo ali ser você. Mas no fundo, no fundo, você tem uma leve tendência. Então, eu acho que blogueira é assim. Que ela, se for de moda ou se for uma blogueira de coisas femininas, ela quer tudo rosa já de cara. Então, antes de eu querer ser blogueira, tudo que eu escolhia pra mim tinha que ser afeminado, meninado, tinha que ser de princesa, tinha que ser florzinha de brilho, de strass, de coisas assim, bem, bem menininhas mesmo. Outra coisa, eu costumava, assim, tirar foto de todas as coisas que eu fazia com minhas próprias mãos. Um quadro, uma pintura, uma decoração, mudar uma coisa que servia pra uma coisa, fazer outra. Eu sempre ia tirando foto, tirando foto, tirando foto. Como se eu quisesse um dia mostrar aquilo pra alguém. Então, tipo, eu tenho arquivos que eu posso colocar hoje no blog e fazer um post. Quando eu era mais nova, acho que com uns 13 anos, 13 anos, meu pai comprou uma câmera pequenininha, Sony, muito boa, que a fita era pequenininha, e eu já gravava eventos, eu era convidada para gravar eventos, ganhava um dinheirinho, editava vídeos para ganhar um dinheirinho. Então, só que a minha edição naquela época não era no computador, eram dois vídeos cassetes com duas fitas, e eu passava de uma para outra e ia cortando e colocando objetos na cena. Era muito manual, muito difícil, assim. Eu perdia muito tempo, mas eu adorava fazer aquilo. Parece que eu já adivinhava. Antes de ser blogueira, eu comprei um notebook que eu poderia ter escolhido preto, eu escolhi rosa. Eu escolhi rosa. Eu escolhi um celular também, que é um celular, uma tela enorme, que me facilita bastante, que eu já tenho ele há muito tempo. A blogueira precisa ser muito criativa, precisa ser uma pessoa empreendedora também, porque ela vai precisar fazer muito marketing de si mesmo. Ela precisa ter visão, que é legal, ela precisa ter muita inteligência para testar, escrever,
não ser fútil, não ser besta, não ser. Ser uma pessoa admirável, assim. Essencial, que não adianta. Se você não fizer isso, se você não nascer assim, então não adianta você tentar ser blogueira, não. Pra mim é o essencial. É você querer fazer suas próprias coisas. Como o nome do meu blog já disse, a minha moda eu mesma faço. Normalmente a blogueira, ela mesmo cuida do cabelo, ela mesma cuida da pele, ela mesma cuida da unha. Se brincar, ela ainda costura, ela escreve, ela tira foto de si mesma, ela tira foto dos ambientes. Então, se tiver um evento, ela vai preparada, ela se produz, então ela mesma conhece seu corpo melhor do que ninguém, suas roupas melhor do que ninguém. Então, assim, se você não tem esse perfil, não adianta. Eu casei um pouco nova, meu marido me apoia muito. Eu percebi que são perfis de blogueiras também. Se eu tivesse em casa, eu não teria essa oportunidade. Meus pais não iam. Meus pais iam me criticar porque achar que não era saudável, não ia ter o dinheiro para me patrocinar e ter o barulho todo de uma casa e não sei o quê. Então isso tudo já facilita. Então acho que algumas coisas assim. Eu fui muito feliz no caso. Meu porte de sempre ser magra, inclusive sofri muito bullying quando eu era criança por ser magra, mas hoje isso é uma coisa que acho que me favorece. Manter os meus cabelos longos também foi com pura coincidência. Eu não gosto de mudar muito assim. Esse ano eu resolvi cortar a franja. Escrevi um texto no blog sobre o que me motivou a cortar a franja. Assim, eu acho que se vocês lerem, vão gostar bastante, porque eu acho que vai motivar vocês também. Que é tipo uma guinada na vida da gente, de alguma forma. Que tem anos que a gente precisa mais do que outros. Deixa eu ver. O que mais me facilitou nisso, assim? Além de ser muito fuções, eu gosto de tudo quanto é matéria. Gosto de viajar, já viajei bastante pelo Brasil. Morei em muitos lugares. Em um ano, morei em 3 estados do Nordeste praticamente. Então. Mas eu acho que a gente tem um pouco aquilo voltado. Não sei se eu vou ser uma pessoa de sucesso ainda. Eu pretendo, depois que eu conseguir mais dinheiro, assim, investir mais em mim, mais em conhecimento. Eu quero investir muito em conhecimento. Eu quero ser uma velhinha que tem super antenada e que tem a cabeça aberta, mente aberta. Apesar de que eu tenho minhas convicções, que eu acho que são difíceis de mudar. Mas é isso, pessoal. É como eu falei, se você lembrar de alguma coisa, coloque nos comentários. Vamos conversar, vamos trocar uma ideia. Aproveita, meu canal tá começando, então eu tenho muito tempo livre. Eu percebo muito rápido quando alguém comenta e consigo comentar de volta. Curtam e comentem. Não tenham medo de vergonha. Todas as pessoas que comentam, eu vou atrás pra saber quem é, como é, por que que a pessoa entrou em contato comigo e etc e tal. Então, um beijo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus. Valeu!